como desenhar sobrancelha de uma forma simples, rápido e fácil. Eu peguei a semana todinha, pessoal, só para fazer aqui aula gratuita para vocês. E essas aulas são premium. Peguei, é do curso que eu estou disponibilizando aqui para você no canal. Então, curte já esse vídeo, se inscreva se você é novo por aqui, tá bom? Para poder me incentivar a colocar mais aulas. E não esqueça de fazer parte do curso de desenho realista fácil, com suporte comigo, tá bom? Se você tiver resultado aqui, imagina lá dentro da área de membros. Suporte diretamente comigo, aproveite que está na promoção. O valor vai dobrar de preço, aí eu quero que você corre, aproveite agora, enquanto está no preço promocional. Tamo junto? Então é isso aí, vamos para nossa aula. Hoje é sobrancelha, cara, a forma simples, fácil, mas muito fácil de fazer sobrancelha. Eu quero que você entenda que o processo da sobrancelha, e você já vai adiantar 100% no esboço, que essa é a técnica mais simples, mais fácil que existe no mundo, beleza? Que é você já adiantar no esboço lá no decalque, se você for usar decalque. Mas se você for usar mesa de luz também, é a mesma coisa. Se você for usar a tela do seu computador, é a mesma coisa, tá bom? Que é você adiantar a sobrancelha já no esboço. Mas o que acontece? A maioria das imagens que você não vê aí os fios, como você está vendo aqui. A gente não dá para perceber aqui os fios. Se você olhar bem, você consegue ver um falhadinho lá dentro. Mas eu tenho aqui uma técnica, né, exclusiva, beleza? Que você pode estar usando aí qualquer sobrancelha. Vou mostrar para você aqui na prática, antes da gente ir para cá. A minha já está pronta, já está feita. Você pode ver como eu fiz aqui. Vou mostrar para você de perto aqui como que é feito os fios. Mas eu vou mostrar como fazer, pode ficar tranquilo. Tem um fio aqui, são uns fios um próximo do outro na mesma sequência. Eles começaram assim e foram entortando assim, tá? A sobrancelha dela não é uma sobrancelha original, tá? Ela passou o lápis e tudo mais, mas isso aí tudo a gente pode estar explicando depois. Mas o que eu quero mostrar para você é essa técnica aqui. O que é que você vai fazer? A sobrancelha, ela tem esse formato aqui. Ela começa assim e desce, tá bom? Vou fazer aqui um quadradinho. Simples assim, ela faz isso aí. Então o que a gente vai fazer aqui dentro? A gente vai fazer um exercício. A gente vai fazer um monte de fiozinhos, como a sobrancelha dela da Mia Lisa, porque ela usou aí um lápis, um negócio aí. Aí tem os fios. Primeiro, você vai fazer uns fios para cima, do mesmo jeito que você fez lá os cílios, tá? Do mesmo jeito, mesma pegada, aperta, solta. Tá vendo? Uns embaixo, uns em cima, como se fosse uns capinzinhos. Beleza? Aí o que acontece? Agora você vai dando a volta. Ó, uns embaixo, uns em cima. Ó, nunca um assim na frente do outro, não. Sempre aleatório, tá? Você faz um aqui, aí o outro já vai no meio. Em vez de você pegar aqui na frente, não. Você faz aqui no meio. Sempre assim. Um mais embaixo. Vai fazendo. Por quê? Porque os fios, eles não nascem tudo de um... fileirinha, não, eles nascem um na frente do outro, em cima do outro, melhor, um embaixo do outro, tá? Sempre no meio, tá vendo? Simples assim, você vai preenchendo. Quando você for preenchendo, você vai percebendo. Continua, ó, de leve. Tem um segredinho que eu ia falar aqui pra vocês e acabei entretendo aqui com a... Você percebe que eu comecei assim e fui deitando. Esse é o segredinho. Você começa assim e você vai deitando aos poucos, conforme você vai arriscando, você vai deitando, tá? Ele tá falhado assim porque a sobrancelha é grande, eu tô fazendo grandão aqui para vocês verem, mas aqui é minúsculo, tá? Ele vai preencher. Vai ficar de um jeito que não vai dar nem para ver os fios, como você tá vendo aqui, ó. Quase não dá para ver os fios, você vê só o pretão. Mas se você ver, você consegue perceber só os tons escuros e os mais claros, tá bom? Você pode fazer isso também. Você pode apertar mais uns fios e outros você deixa mais leve. Porque isso aqui eu já faço meio que automático e eu nem percebo que eu tô fazendo, tá? Às vezes você vai fazer aí vai lá, mas o meu ficou tudo preto, tudo. Não, é porque eu já faço já meio que automático, de tanto que eu faço, eu não percebo que eu tô apertando um e outros não. Tá vendo? Eu tô deixando uns mais escuros e uns mais claros. Aí você vem com um pincel, passa por cima, pronto, tá feita a sobrancelha. É isso daqui. Sobrancelha cacheada, sobrancelha... Gente, isso aqui é aula avançada, é lá do curso, tá? Curso de desenho realista. Ó, fazer outra aqui, ó. Fazer outra aqui. Essa vai ser cacheadinha. A diferença é que, em vez de você riscar ela reta, você faz o Czinho, ó, o C. Tá vendo? C ao contrário. A diferença da sobrancelha cacheada é só isso aí. Tá bom? Você não vai fazer um S, não. Porque a sobrancelha é curta.
Então, é isso aqui, ó. Os riscos, eles são ovais, ó, redondinhos, assim, ó. Deu pra entender? Aí vai ser a sobrancelhinha cacheada, tá? Encaracolada. Você faz isso aqui, ó. Essa aqui é a mesma técnica pra barba, pra cabelo cacheado. Cacheado não, é cabelo não. Cabelo já é mais, que é maior, né? Mas se for cabelo bem curtinho, é basicamente isso daqui. Sempre da mesma sequência. É uns na frente, aleatório. Sabe, você vai fazendo sem regrinhas, sem regras, tá? Às vezes eu tá passando uns fios, você apaga com a borrachinha. É isso daqui que você vai fazer já. Isso aqui você já vai fazer no esboço. Ó, a sobrancelha mais cacheada. Você vai fazendo. Pode fazer umas por cima, uns aqui, eu coloquei uns fios por cima, não tem problema. Pode fazer uns por cima dos outros. Até preencher, aí vai depender da grossura que é, do preenchimento que é a sobrancelha. Se for uma sobrancelha bem grossa, você vai simplesmente preencher bastante. Um sobrepõe o outro. Sempre mais escuro e outro mais claro. Gente, sobrancelha é isso daqui. Pode vir qualquer desenho e falar, ah, não, não adianta. É 20 anos de experiência fazendo esse trabalho. E é esse o tipo de sobrancelha que eu faço. Você entendeu aí? A aula já poderia acabar aqui. É o vídeo. Mas eu vou continuar aqui, que eu vou fazer aqui para vocês. Tá bom? Depois você revê de novo essa parte. Eu ensinei que é muito importante. Sempre coloca um papelzinho assim para não sujar o ambiente. Ok, eu já isso daqui, ó, eu fiz já no esboço, que eu não usei essa foto, usei outra. É importante você usar outra folha, porque aí você vê o detalhe. Que você usa fica riscada, né? No caso, se você for usar o esboço de decalque. Ok, agora já tá aqui feito, então o que eu vou fazer aqui, Isaías, agora? Já sendo que já tá feito aqui. Então é só escurecer, né? Lembrando, observando bem o degradê, no começo é mais claro, aqui é mais escuro. Esse detalhe você vai observando. Aí eu vou fazer o quê, ó? Pra cima, né? Pra cima. Agora eu vou dobrando do lado. Simplesmente cobrindo o que já tá feito. Olha que bacana. Se ficar tudo preto, não tem problema. Ok? Aí aqui, ó, bem pra ficar. A sobrancelha dela é feita, né? Ixi, as mulheradas, menino. Se você não vão fazer a sobrancelha dela bem feita. Já tá na roça. Aqui na pontinha mais de leve. E aqui mais escuro. Ok. Aqui, ó, vai ser tudo escuro. Aqui vai ser a parte que vai ser o cabelo, né? Vou fazer aqui bem escuro aqui. Deixa bem escuro assim, pintar. Aqui vai ser cabelo. Depois eu vou fazer aqui. Próxima aula. Tá tudo escuro aqui. Não tem problema. Beleza? Pronto. Isso daí. Ah, não ficou igual você ensinou aqui. É por causa do tamanho da imagem, né? Dependendo do tamanho, não vai aparecer. Mas pode pensar que quem tá aqui ao vivo, pela câmera, não dá pra perceber. Pincelzinho, gente, ó. Pra não expor pra você. Só. Pra não desfazer o que você fez. Se você tiver aqui, você vai ver os detalhes. Ó, aqui ao vivo dá pra perceber. Baseado na referência aqui. Tem diferença? Não tem. Tem diferença. Aí o preenchimento do todo que vai dar o diferencial. Mas é isso aí. Não tem como falar, ah, Zay, mas não. É. Não vou inventar coisa que não tem. Sim, que eu tô vendo, é o que eu tô vendo aqui. Beleza? Tá ok? Então é isso aí, tamo junto. Valeu. Até a próxima aula.